eu posso explicar como eu vou orar, assim, no meu tempo, uhum. a quantidade. O importante é orar. Eu vejo muita seriedade no orar. Oração é algo muito sério. Oração não é ficar falando palavras vagas, repetidas, sem sentimentos, ou provando, talvez até, que eu sou crente. A oração para mim não é isso. A oração para mim é o desejo do meu coração. Primeiro, eu necessito mesmo de estar orando. E quando eu estou orando, eu estou falando com Deus. Eu vejo muita diferença no que é oração e no que é ficar falando coisa com coisa. Oração, eu preciso de ter um sentimento de que tem alguém me ouvindo. E um limite também de estar falando com Ele. Quando eu sinto assim que agora eu acabou, não é que acabou, eu devo parar minhas palavras. Para ouvir. E muitas das vezes eu ouço. Então eu não fico ali, então, meu Deus, não sei que tem aquela coisa impulsionada na minha natureza, não. Eu gosto de orar com o meu espírito, com a minha alma, com o meu coração, com o meu sentimento. Para mim, isto é oração.